Cartazes e palavras de ordem na porta da segunda vara criminal fizeram parte do protesto da União das Mulheres do Piauí. Assassino não tem guarda de menino! Elas acompanham as investigações em torno da morte de Francisca Iones Souza. O caso, esta manhã, viveu mais um capítulo. Iones foi assassinada em janeiro deste ano. Levou 2 tiros na cabeça em seu local de trabalho. A Agência de Defesa Agropecuária de Santo Antônio de Lisboa, uma cidade na região de Picos. Até hoje, a polícia não descobriu quem é o assassino. Mas boa parte da população da região imagina que o assassino seja Moacir de Souza, uma pessoa que disputava a guarda dos filhos com Patrícia, filha de Ione. Depois da separação de Patrícia, Iones passou a esconder o paradeiro da filha e dos netos. O objetivo era evitar a aproximação de Moacir, que segundo ela, seria um marido violento. Mesmo com uma decisão judicial favorável a Moacir, permaneceu escondendo a filha, até ser assassinada. Hoje, houve uma audiência para decidir com quem ficariam as crianças, se com Patrícia ou com Moacir. É uma audiência em que vai se decidir a guarda de 3 crianças, né? Então, o principal suspeito da morte da avó das crianças, que morreu defendendo essas crianças, pode correr o risco de passar para a mão desse suposto assassino, né? Moacir é trabalhador rural, sofre com surdez e fala com dificuldades. Mas ele nega ser um marido violento e se diz injustiçado pela suspeita de ter matado a ex-sogra. Eu deixei falado tudo, eu já falei para o delegado regional que fez a pergunta comigo lá em inglês. Eu falei tudo para ele sobre isso aí. Eu estava trabalhando na roça de Tiquim, não estava no lenha de caju. Quando eu cheguei 10 horas, eu estava para um aniversário, sabe, de uma amiga minha, emocionou e volta. Quando eu cheguei 10 horas, eu ia com um amigo meu, sabe? Aí quando eu cheguei, eu perguntei, põe uma pau nós ir. Ela disse, não posso mais não, mataram a mulher ali. Eu disse, mulher, vai comer, sua sogra. Foi mesmo. Rapaz, coisa que eu não esperava, sabe? As pessoas falam uma coisa dessa, tem que adivinhar uma coisa dessa de mim. Só a fim de ganhar a guarda do filho, rapaz. Eu faço por Deus, para comprar uma coisa dessa aí, não. Você sabe como eu vivia trabalhando, essa pessoa do meio da acusada. E todo mundo, viado, a população toda, foi o que eu já fiz. Não foi, eu matei um bicho, bote, qualquer coisa. O próprio Ministério Público pediu a absolvição dele no criminal. E no civil está tramitando uma ação aqui e outra em Francisco Santo. A de Francisco Santo, o juiz pediu a busca e apreensão do menor. Ela nunca entregou a criança. Quer dizer, não existe nada disso. Apenas estão botando uma coisa com a outra. Conjugando uma coisa com a outra sem ter uma relação. Não tem prova nos autos. Ele está à disposição da justiça para mostrar de que não tem participação em crime nenhum. Apesar dos protestos, a decisão definitiva não foi tomada hoje. O caso será julgado pelo Tribunal de Justiça. Não tendo havido acordo, eu encaminhei para o tribunal, porque a ação foi ajuizada em Francisco Santo, como a família está em Teresina, eu entendo que a competência é Teresina. Então, só quem pode decidir dirimir esse conflito é o Tribunal de Justiça do Estado. Na saída de Moacir da sede do fórum, houve mais protestos. Uma irmã do acusado discutiu com as manifestantes. Não acho que pode matar e não acho que é certo nem que foi certo. Mas que vocês procurem a pessoa que fez. Procurem provas. Para deixar o local, Moacir precisou ser acompanhado pelos policiais. A advogada de Patrícia, mãe dos 3 filhos de Moacir, considerou a audiência positiva, já que, provisoriamente, mãe e filhos ficarão em um mesmo abrigo. Foi positivo, porque o que a gente fez aqui, quando a gente assumiu aqui a defesa da Patrícia? Né? A gente pediu uma modificação de guarda. Então, esse processo daqui, da vara da infância, é um pedido de modificação de guarda. E o que a juíza decidiu, ela já havia decidido, né, que ela concedeu a guarda provisória para a Patrícia, né, e impediu o direito de visita do genitor até apurar o assassinato de Iones.